Fala Brasil, fala Sergipe. Dá uma olhadinha nesse vídeo aí. Para ser candidato a vereador, o senhor deu um endereço no bairro Copacabana. Mas a mãe do seu chefe de gabinete prestou um depoimento dizendo que o senhor nunca morou lá. Sem saber o básico. Qual é o meu domicílio eleitoral, Pedro? Que eu não mudei ainda. Pedro, o senhor veio tentar acabar com minha reputação e tá passando uma vergonha nacional. Qual é o meu domicílio eleitoral, Pedro? Eu te pergunto, o senhor afirmou agora que é Copacabana. Chegará a parte que a gente vai falar da máfia que eu combati, que após a promessa deles de acabar com a minha vida, acabar com a minha carreira. Mas vai chegar uma pergunta. Eu não posso fazer essa pergunta, eu não tenho o direito de fazer essa pergunta. O senhor já me fez diversas perguntas que me apontam até como... Eu não posso te fazer essa pergunta. Aceitou da entrevista, então? Eu aceitei, mas o senhor não pode responder isso? O senhor considera que a sua atividade parlamentar, mesmo apresentando tão poucos projetos... E a preocupação da Rede Globo cai no cinismo de sempre e é desmascarada pelo Gabriel, porque de maneira inteligente ele gravou a entrevista que a Rede Globo pretende no Fantástico incriminar esse rapaz. Não existe santinho em lugar nenhum, não. Mas também não se pode condenar todo mundo. Amigo, toda regra existe exceção, existe sim. Vamos lá, faz o seguinte, de momento, lembra de eu quero um parlamentar que você conhece, que faz um trabalho que aparece. Um trabalho que cuida de quem precisa. Um trabalho que realmente faz o que se propõe a fazer todo parlamentar em época de campanha. Nossa, quanto parlamentar bonzinho aparece agora, né? E de maneira muito irônica, agora também aparecem os que não prestam. Nossa! Esses que promovem as fogueiras, que queimam quase todo mundo. Principalmente essa imprensa, né? Sempre muito seletiva, muito crítica. Muita crítica, a gente tem crítica dessa. Sergipe, sabe o que importa? O que importa é quem produz, mostra e você conhece quem faz e quem não faz aqui. Como dizem até de uma maneira muito acertada, todo mundo se conhece, não é não? Esse é o Recuperando. Valeu!